tem estudado a fauna de dípteros, que eu poderia generalizar como mosquitos, que transmitem doenças nessa região. Então a gente está interessado em ver, é pouco descrito isso, quer dizer, o que, que eu tenho aqui em termos de mosquitos e o que, que eles estão carregando em termos de patógenos. Esses patógenos, no nosso projeto, se dividem em dois grupos, um que são os arbovírus, como a febre amarela, o dengue, o maiaro, tem mais de 300 descritos na Amazônia, e o outro são os tripanossomatídeos, que já não são vírus, mas são protozoários, são seres mais complexos, mas que causam, por exemplo, doenças que a gente tem como a leishmaniose, doenças de Chagas.